Salve galera, beleza? Rock Gamer, estamos aqui para mais um capítulo da nossa série do Zero ao Tech. E galera, comprometido aqui, vamos começar a fazer a caverna de água aqui, galera. Aquática, no caso, né? Tá aqui embaixo da gente, eu subi um pouco para começar o vídeo, porque ela dá um pouquinho de dano aí se eu quando eu entrar com ela por causa da profundidade. Mas bora lá então. Silo, ele toma dano de profundidade, então a gente tem que tomar um cuidado aqui. Vou tentar manter aqui a parte de cima para ver se ele para de tomar um pouco esse dano. Talvez em cima, além porque tem aqueles bichinhos chatos que é ser tipo uma flor rara aqui, né? Talvez se a gente manter a parte de cima aqui, a gente consiga evitar um pouco eles. Eu acho que nem vai valer a pena a gente pegar nenhum drop no começo aqui, porque pode ser meio arriscado. É, vamos atrás direto. Ih, Na cara. esquerda. Você trouxe cama? Não, mas acho que por enquanto é bom só limpar, né? Taverna. Isso é. Mas era bom ter trazido uma caminha já. Então, mas depois a gente pode voltar sozinho, porque vai ficar tranquilo. Tá, cadê os bichos? Como é que eles vêm do nada? Cuidado. Mantém a parte de cima, hein? Mantém a parte de cima. Não ataca os bichos que estão embaixo, né? Eu lembro da última vez que a gente veio. Tá esquisito. Ó, começou a ter água viva aqui. Nossa! 280. Ó, galera, lembra que eu falei no meu vídeo? A água viva ela não dá aquele dano de derrubar da cela e coisa assim no bate. Beleza, vamos avançar devagarzinho. E agora vai vir os zing elétrico ali, essa meia chata. Esse bicho é chato. Aí, parou aqui e atacou. Vou botar um gaminho aqui porque tá muito escuro, velho. Ah, também vou. Ó, aqui nem dá área atrás. Eu vou aumentar a vida aqui, por enquanto tá de boa. Vai recuperando. Ó, tem um Falei moço essa antes. hora aqui já. Como eu tinha falado, a enguia elétrica também toma aquele stun que ele toma da enguia elétrica, aquele stun que os outros aquáticos tomariam. Então... Megalodon leva 1 milhão? Aí. Bom, aqui a gente vai sair upado 1 bilhão, né? Eu não sei porque o Megalodon dos cavernas sempre foge. Toda vez que eu faço ele, ele foge é o primeiro. O Mosasaur, quer dizer. Nossa, a gente comeu ele muito fácil. Espera até achar o alvo. Aí, eu botei 30k de vida nessa baleia aqui. Agora é só melee. Eu vou por melee, calma aí, espera que eu vou. Nessa daqui é poupar o quê? Essa aí bota uns 25 de vida e o resto melee. Aqui já tá de boa. Até eu acho que vou upar nessa. Galera, fazendo essa capa bem Mata os apressado. bichinhos aqui, ó. Os artefatos pra boss, tá? Só cuidado pra não acertar aquele caracol lá. Caramujo doido. Mas os monstros também level baixo. Só que o problema é que ele tá em cima dos bichinhos lá. Se a gente comer ele, vai vir a caverna inteira em cima da gente. Acho que tá de boa, vamos tentar. Vamos tentar, melhor do que cor. Agora fica esperto que vai vir 1 milhão de bichos. 1 milhão de bichos agora vem. Tá todo mundo junto, virado pra. Ah, pior que não spawnou tanto bicho dessa vez. Pelo menos não tá tão lotado quanto da última vez que a gente veio no outro servidor, né? Tem vezes que a gente vem aqui que tá lotadaço, galera. Vai chegar em casa com um monte de biotoxina. Ó, o Megalodon nas costas, hein?
Nossa, galera, uma coisa que os bichos de caverna, eles vêm nível mais alto que os bichos normais, tá? Então por isso que vocês vão ver bichos 170, 200. Só que bicho de caverna não é tamável, tá? Então não adianta vir na caverna, ah, é bicho nível altíssimo, vou tamar porque não vai resolver nada. Bom, vamos continuar. Qual é a altitude? É que já tomado um pouco de dano de profundidade. Tá tomando bem pouco. Bom, é que o aquático não fica rebolando pra upar. Verdade. Não perde tempo. Ataquei ele pra vir logo todos os bichos. Ah, mas já tem, tem salmão aqui atacando. Nossa, vale não tomar o debuff nem do salmão, cara. É uma delícia, a última vez a gente veio de... Ó, tem mais salmão aí. Saca que aquático não dá ré. Ó, pegar artefato aqui. Pega um que depois eu pego o outro. Beleza, galera, vou pegar um arte. Medusa, medusa. Temos agora aqui, galera, o artefato do bruto. Ó, que da hora. Vamos dar uma olhada daqui se tem drop, galera. Você lembra qual que é o... O boss? Eu, se não me engano, é um macaco. Macaco? Não lembro. Acho que é um macaco, sim. Vou mostrar pra galera aqui como é que é o esquema. Eu sei que tem um provável spawn de drop aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó. Vem um azul. Aqui é azul, vermelho e amarelo, acho que é os drops. Sim, se contornar toda essa extensão aqui, tem alguns drops que podem spawnar aqui. E vem umas BP legal aqui, tipo, por exemplo, essa aqui é uma BP de bronto, 35, e um escudo amarelo. Black vem bastante aqui nessa caverna, galera. Vou pegar, que acho que a Gabi vai mostrar aí pra vocês também. Qual? Aqui o de cima. Ah, sim. E aí tem alguns prováveis spawns. Deixa eu tirar o pé de pato, porque senão eu não consigo andar. Na volta à caverna, eu vou mostrar que eu já decorei todos aqui, que eu vivia nessa caverna aqui, pegando drop. Vivia mesmo, galera. Meu Deus. Ó, se você contornar essas extensões aqui, vai ter vários drops. É... Se o servidor que você joga, óbvio, permite construção... É bom até deixar uma caminha de vez em quando, né? Pra ir nascendo, pegando os drops e voltando. Se não for contra as regras do servidor, óbvio. Então, aí tinha um que dá uma viradinha também. E às vezes aqui spawna também, mas nenhum desses aqui spawnou. Se eu me engano, é 3 por vez. Então pra trás vai ter mais 2. Eu vou achar eles. E a cama. Ah, tem uma notinha aqui também, galera. Quem gosta de juntar elas. Essa caverna cuidado é mais curtinha. Cuidado pra não se jogar na água quando estiver correndo pelas laterais também, se pá. Essa caverna é mais curtinha. A outra caverna de aquática também é bem mais longa. E aquela lá a gente não fez em servidor oficial ainda não. Mas aí vamos fazer aqui também. Falei OP aí. Vai ser legal. Cara, aquela caverna ali vai ser tensa, mas vai ser da hora, viu? Bora caçar os drop então? Bora, só espera aí. Já tá na baleia? Caraca, você quase estacionou o bicho pra fora aqui, Daga. Eu tô pra pegar ela agora. Tem uma água viva aqui. Aqui é estacionamento profissional. Não tá vindo tanta biotoxina assim. Tô
Eu tô com 50. Vocês foram? Vocês desceram? Só descer, só descer. Então, galera, tipo, pegou ali o drop, aí vai descer, aí vocês procuram aqueles paus que eu mostrei, né? Aí voltando aqui, bem nesse cantinho aqui, ó, não sei se spawnou um, porque tá meio azul, mas aqui eu sei que de vez em quando tem, onde tá esse mosasauro aqui. Nossa, já spawnou um mosasauro aqui. É nível baixo. Tá com sorte esse mosasauro spawnar nível 300. Mas é de boa, porque aí pelo menos dá um XPzinho também, né? 300 a mais. Ah tá, entendi, entendi. Milagre que não apareceu um alfa. É aqui, galera, que spawn. Demos sorte, o alfa tem uns 70 mil de vida. Não, mil baixo tem 70 mil. E aí tem uns 300k. Ah, mas ia ser da hora encarar um alfa. Quer dizer que não ia. Aqui, galera, é o segundo spawn, ó. Entra nessa viradinha aqui, ó. Aqui, ó. Spawnou. Vermelho dessa vez. Pera aí que eu também quero mostrar. Cela de agentalização ascendente e uma metralhadora 233. Caraca, cela ascendente. Aham. Pode pegar. Peguei, depois a gente conversa. Aí saindo desse drop, ó, só pra deixar claro, a gente veio daqui, tá? A gente veio dessa direção. Pegamos e viramos aqui pra pegar o drop. Aí se você pegar e subir esse outro cantinho aqui, ó, não precisa nem montar no bicho. Aqui em cima às vezes também spawna drop. Eu tô com o pé de pata, então eu vou naquele jeito, né? Só no sapatinho. E aqui, ó, vai ter outro drop. E aí o esquema é o que, galera? Agora que a gente matou todos os bichos mais fortes, você tem que ficar matando sempre as enguias, porque elas que são chatas quando você vem aqui. Porque se você for fazer uma caminha ali, a enguia que vai te dar o trabalho. E ela que vai ficar te atrasando aí, né? Ela é muito chata e é a única que é rápida. Se você ficar nadando aqui, você fode qualquer bicho, menos a enguia. Então é o seguinte aqui, ó. Como eu vi que ali não tem um spawnou, né? Vou fazer a manobra aqui. E também tem outro spawn. E aqui, ó. Bem onde tá essas enguias aqui, ó. Esse cantinho aqui, se não me engano, é bem aqui, ó. Vai ter mais um spawn também de drop, também não spawnou. E um lá no começo. Essa é forte, olha isso, tanto que ela tá apanhando pra morrer. Nossa, eu bati muito nessa. O que dá raiva é que ela apanha e foge. Nossa, bateu muito. 290, o Thiago matou. Caramba. Agora se achar os bichinhos já pode atacar pra já limpar a caverna. Essa primeira vez a gente vai limpar bem mesmo ela. Ó, já spawnou uma mosasaura ali. Sim, primeira vez que a gente vem aqui nesse servidor, galera. Vamos no Moza? Ah, deixa eu só comer as enguias aqui primeiro. Esse lado aqui a gente não limpou ainda. Nossa, aqui tá lotado. Ah não, o salmão dá debuff no bacilo sim. Ah, galera, minto, tem mais um aqui. Aqui, ó, spawnou aqui. Esse é um dos spawns. Tem aqui e lá no começo da caverna. Esqueci desse. Tá brigando lá? Volta lá, Thiago, senão a gente vai perder o debuff de mão de casal. Tá batendo? Nossa, você tá brigando com o mozão? Quem tá brigando aqui atrás? Não, eu tô aqui contigo. Ah tá, você que tá aqui? Entendi. Nossa, acabou a estamina. Tem as mantinhas que tem que matar aqui, né? Aonde? Nossa, o bastante tá com 660 de mili já. Aqui, ó, mantinha. Ih, tá morto? Você matou? Não. Aqui, ó, um dropzinho. Tem verde também, não. Ah, não, é amarelo, só que... Ó, sarco, 82 de defesa. Esse vai bem pro meu sarco, hein? Então, galera, é o que eu sempre falo. Caverna é muito bom porque tem um loot muito bom nos drops. Independente da caverna, sempre vai ter um drop que você encontrar por aí. Aqui você vai encontrar umas celas muito boas. Cela de argentáveis, basicamente, é só aqui quase que a gente acha, né?
nesse nível. É bem difícil deixar a célula de Argentavis boa aqui na ilha. E Fleck também, meu, aqui o Fleck é maravilhoso quando encontra. É porque eu falei que é tão importante você fazer isso, é porque o Fleck aqui, ele tipo vem uns 400 às vezes. Vem tipo um nível absurdo, ele pode vir até Absurdo. ascendente. Então, para você fazer o boss, por exemplo, o dragão, ele tem que ter um Fleck nesse nível. Entendeu? Senão você não consegue fazer, porque o bolo de fogo dele arregaça a armadura. O dragão é tenso, galera. Não vai pensar com o dragão, porque, meu Deus do céu. A gente tá com experiência, ainda assim é complicado. A gente fica tenso na hora de viu, dá aquele suor, aquele arrepiozinho na espinha. Tem que levar uns 3 sets de armadura ascendente. É um farm insano. O travadinho aqui pra sair da caverna. É um farm insano, galera, pro seu dragão. Vocês não têm noção. Vocês vão ter agora quando a gente mostrar pra vocês, na verdade. Vou mostrar aqui a localização da caverna, que eu nem mostrei no começo do vídeo. Não foi aqui, tá, galera? Mais ou menos em cima dos 50 ali, ó. Pô, muito bons bacilos. Nossa, muito maravilhoso. Então é isso aí, né? Beleza, então, galera. Essa foi a caverna aquática aí que eu falei que foi super importante que a gente teve que ficar procurando e procurando bacilos aí para conseguir fazer ela. Então é isso aí. Se curtiu aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo e lembra de se inscrever no canal. Também tem um canal da galera na descrição. Valeu, gente, que também participou aqui da caverna. Valeu. Valeu. E é isso aí, galera. Valeu, falou, fui.